descida aqui da montanha sagrada em Machu Picchu. Aqui dá pra ver já mais cerca a cidade sagrada. Estou na Huayna Picchu. Aqui era antigamente a escada e a erosão consumiu, desbarrancou. Galera começando a descer também, para vocês sacar o grau de dificuldade para descer. E para subir, a galera tá aqui subindo. Não, pode passar, tem espaço. Então é isso, pessoal descendo, pessoal subindo aqui da Huayna Picchu, que é a montanha sagrada em Machu Picchu. Cansados? Sim. Falta muito? Não, mais uns 20 minutos. Sim. Outra vez? Não. 20 minutos. De Brasil? No, no, pero venimos, hace, preguntamos un rato, 20 minutos, y volvemos a preguntar 20 minutos. Después, 20 minutos. No, acá ó, ya comienzan las construcciones, entonces vira para allá y ya suba. Obrigado. Certo, feliz ano nuevo. Gracias, igualmente. Gracias. Então é isso, pessoal. Interação aqui na subida ou barrada de Huayna Picchu. Agora tem que voltar ali. Que 3 horas eu tenho que começar a barrar a montanha. Olá! Então é isso, pessoal. Fico por aqui. Machu Picchu, no Peru. O ano latino descobrindo as Américas. Muito feliz. Me fui.